Hello, people! Tudo bem? Até quanto você imagine que você saiba contar em inglês sem errar? Até 10? 12? Ó, sabe dois a mais que você, olha. Tô brincando. Você? 10? 20? Ó, o dobro, ó. Bom, eu tô vendo que a média é 10, né? Tomara que na prova seja igual. Também é aquilo, sabe contar até 10? Sei, sei, tá? Quanto é que é 5? Pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, né? Isso, né? Aquela decoreba, né? Ó, vocês vão sair daqui hoje sabendo contar até... 100 não, 100 não. 1000 não. 9.999. Me cobre no final da aula. Não vou escrever até 9.999 na lousa e mandar vocês copiar. Nem cabe, né? Nem cabe. Mas copiem a tabelinha que eu vou colocar aqui na lousa agora. Bom, primeira coluna... Aqui estão os números de 1 a 10. 10 está escrito duas vezes aqui repetido, que é para não pular do 9 para o 11. Por isso que eu peguei o 10 dali das dezenas e coloquei aqui em azul. Só vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Very good. Os números de 1 a 10 são fáceis. Agora os números de 11 a 19. 11 se diz 11. Repitam. 11. 12 se diz 12. Agora, vocês perceberam que os números de 13 a 19 eu mudei de cor? O que esses números têm em comum? Teen. Exatamente. Teen. Eu costumo chamá-los de números campainha. Né? Você chega na recepção do hotel chique, vai lá no balcão. Tim! Aí vem te atender, né? Pois não? É muito importante essa campainha. Em inglês é muito fácil você confundir 13 com 30, 14 com 40, 15 com 50, 16 com 60, 17 com 70, 18 com 80, 19 com 90. O segredo não tá no começo, tá no final do número. Todos eles têm o teen no final. Por isso que em inglês adolescente é chamado de teen. Dos 13 aos 19, a gente considera biologicamente como adolescente. E aí, depois adulto. Então a pronúncia de 13 é assim, ó. Você não pode beber muito, porque senão você vai andar 13. 13. 13. Isso. Se você for baixinho e forte, então você é 14. 14. Mas chega de palhaçada, vai. 15, 15, 15, 16, 16, 16, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 19, 19, 19. Vamos lá todos, de 11 a 19, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Very good. Agora, as dezenas de 10 a 90. No inglês britânico, eles pronunciam todos os T's do final. Então, o inglês da Inglaterra, eles falam 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. No inglês norte-americano, é quase que nem o cupim na língua de vocês. É um mini cupim. Por quê? No número 20, no número 30, no número 40, no 70, no 80 e no 90, a gente transforma esses números numa sílaba só. Como assim? Se eu pronunciar o T de 20, a palavra vai ter duas sílabas. Eu vou ter que fazer uma pausa. Olha lá, 20, 20, 20. Eu tenho que pausar. 20, duas sílabas. O inglês norte-americano foi falando cada vez mais rápido e com o passar do tempo a gente foi omitindo o som desse T. Então se a gente omite o som desse T, quer dizer que o N vai emendar no Y e aí a pronúncia vai ficar 20, uma sílaba só. 20, 20, 20, 20. Então a pronúncia de 20 hoje em dia, foneticamente, não na escrita, a escrita o T continua, tá? Mas foneticamente a pronúncia é, repita comigo, 20. 20. 20. 20. Isso, é assim que se fala 20. Como é que é 10? 10. Como é que é 20? 20. Yes. Mesma coisa acontece no 30. Então, em vez de ficar 30, fica 30. Ri, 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 de tariri. Tararei, tariri, tororói, torudu, garapa, guaraná, urubu, guarita. 30. Ri. 30. 30.
30. 40. 40. 40. 40. Cuidado, ó, muito comum as pessoas errarem. 4 tem U, 14 tem U, 40 não tem. Tá, erro mais comum as pessoas escreverem 40 com U. Não tem. 40 não tem U, tá? 40. 40. 40. Em vez de falar 40, fica 40. Entenderam? 50 não emenda. Até porque ia ficar ridículo, né? Ia aparecer nome de poodle de madame. Fifi, vem aqui, né? Então fica 50. 50. 50. Mesma coisa no 60. Eu achar que você tá apertado para ir no banheiro. Então continua pronunciando o T. 60. 60. 60. 70, emenda o N no Y. E aí fica 70. 70. 70. Isso. Então até agora a gente já viu até os 70. 80 e 90 a gente, é um pouquinho mais difícil. Então vamos recapitular de 10 a 70. 10. 10. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. Agora o 80. O 80 é complicado porque GH é mudo. Né? O GH não é mudo? Não é, ó. 8. Né? 18. E agora o GH é mudo. Se eu não pronunciar o T, como é que eu vou pronunciar isso aqui? Ei! É o quê? Scooby-Doo? Falando? Né? Então eles inventaram o som. O mesmo som do 30, o mesmo som do 40. Como é que é 30? 30. Como é que é 40? 40. Então 80. 80. 80 de tariri. 80. 80. 80. Então olha lá. De 10 a 80. 10. 10. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. Agora 90. O 90 também é confuso. Porque se eu não pronunciar o T, como é que eu vou falar N, I, N, E, Y? Faz de conta que a Natália, carinhosamente chamada de Na, está apaixonada pelo Nivaldo, carinhosamente chamado de Ni. E aí ela vai lá no caderno dela, faz uma declaração pra ele. E aí ela escreveu no caderno dela, repita comigo, Na, na. E, e Ni. Ni. Nine. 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 Essa é a pronúncia de 90, tá? Nine. Ah, mas não é igual 9? Não, aqui ela tá solteira. Aqui, ó, nine. Não tem Ni, não tem Nivaldo. Tá, ela tá a caça. Nine. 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 Isso, é assim que se pronuncia 90, tá? Teoricamente, vocês já sabem até 99. Sabe o que vocês já sabem até 99? Porque no português vocês contam 31, 42, 53, 64, 76, e assim vai. Em inglês, não. Sabe como é que a gente conta? 18, 19, 20, 21, 22, 33, 40, 4, 50, 5, 60, 6, 70, 7, 80, 8, 90, 9. É assim que a gente conta em inglês. Então, se a gente parar para pensar, olha lá. Se eu pegar lá, 20, 21, 22, 33, 55, 77, 99. Olha só. Então, por exemplo, se eu quiser falar 20, como é que é 20? 20. 21. 21. Yes. 20, tracinho 1, tracinho 2, tracinho 3, tracinho 4, tracinho 5, tracinho 6, tracinho 7, tracinho 8, tracinho 9, tracinho... 10 não, né? Tá? Aí a próxima dezena. 22. 22. 33. 30, tracinho 3. 55. 55. 77. 77. 77. 77. 99. Como é que é 90? Natália e Nivaldo. 9. Tracinho o quê? 9. 99.
Tá vendo? Já não sabe mais contar só até 10. Agora já sabe até 99. Porque não tem segredo. 75, 75. 51, 51. 89, 89. É só dezena, tracinho 1, tracinho 2, tracinho 3, tracinho 4, tracinho 5, tracinho 6. Só isso. E aí depois de 99 vem 100. Só que em português é muito difícil. Em português vocês falam 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, né? Muito difícil assim. Assim é muito complicado. Sabe como é que é inglês? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Opa, mas peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eu já sei. Então como é que é 100? 100. 100. Repita comigo. 100. Mulher do sapo. 100. 100. Isso. Então se eu quiser falar 100, eu vou falar, repita comigo. 100. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 900. 900. Não, sem hífen. Hífen só nas dezenas, mais nada. Hífen só nas dezenas. Bom, se eu quiser falar 100, eu vou falar 100. 100. Agora 200 e 1. Agora tem o E, só nas dezenas que tem hífen. Sabe como é que é E? And. And quer dizer E. Pessoal, para falar 201, eu vou falar 201. Como é que é 2? 2. Como é que é 100? 100. Como é que é E? Como é que é 1? 1. Isso. 201. 201. 220. 220. Como é que é 200 de novo? 200. E como é que é E? 20. 20. Tá? 333. Então em inglês eu vou falar 333. Lembra que dezena é só hífen? 31, 32, 33. Então 333. 333. Como é que é 300? 300. And como é que é 30? 30. Tracinho o quê? 333. Agora escrevam 555, 777, 999. Só vocês. Tirando as rodinhas da bicicleta. Como é que é 5, 100? 500. 5, 100. E? 50. 50. Tracinho o quê? 5. 777. Como é que, então, 700 e 77. 700. Pera! Até meia hora atrás só contava até 10, agora já tá se exibindo. 777. 999. Como é que é? 900. And 999. Ok? E depois de 999 vem 1000. E a palavra 1000 é muito fácil, muito simples. É assim, ó. Que perfume que você é 1000? Ó. 1000. Isso. Isso é a pronúncia de mil. No mesmo lugar que você usa vírgula no português, você vai usar no inglês. Onde tiver E no português,
tem no inglês, exceto nas dezenas, que é hífen. 31, 32, 33. Então, o que eu quero que vocês entendam? Por exemplo, quando eu falo mil, não tem e, não tem vírgula. Faz conta que eu estou escrevendo cheques nesse valor. 2002. Eu vou usar o e. Estou só fazendo o desenho aqui para a gente ver. 2002. Eu vou usar o e depois de 2000, não é? Na hora de escrever? 2002. 2200. Vou usar e aqui, não vou? No português? No inglês também. Na hora de escrever o cheque, você não vai escrever assim? 3000, vírgula. 300 e 33. A única diferença é que esse e aqui é hífen no inglês. 5000, vírgula. 555. 7000, vírgula. 777. 9000, vírgula. 999. Eu tô fazendo esses desenhos em vermelho, é óbvio que na hora de escrever o número você não vai colocar isso, né? Isso aqui é só pra gente se basear. Aí agora vamos montar esses números, preste atenção. Como é que seria mil? One. Que perfume que você? Thousand. One thousand. Tudo bem. 2002. Então vamos lá, como é que é 2000? 2000 and 2. 2002. 2200. Então em inglês eu vou falar 2200. 200 não é 200? 2200. 2200. 2200. 2200. Vou escrever 3000 normalmente. Como é que é 3000? 3000. Pera aí, agora vem a vírgula. Sabe como é que é vírgula em inglês? Coma. Coma é vírgula. Em inglês, sabia? É, daí que vem o termo médico coma. Quando você põe uma vírgula numa frase, a frase parou, mas não terminou. Quando alguém está em coma, a mesma coisa. A pessoa parou, mas não morreu. Ela está em estado de vírgula. É, agora você sabe o que quer dizer coma. 3000, 3000, coma. 300, 300, 300. 300. Olha o E aqui agora. O E está depois do 300. 30, tracinho. 3333. 5555. Vamos lá. 5000, coma. 500. Como é que é 500? 500, 500 and 55. Como é que é 50? 50, tracinho o quê? 5555. Escrevam 7777, 9999. 7000, vírgula, 700. 700, 700 e? And 70? 70, tracinho o quê? 7777. 9999. Peraí, só vocês. Agora, palavra por palavra. Pera. Nine. Depois vem o quê? Thousand. Depois do thousand vem o quê? Peraí, vem a vírgula. Coma. Agora, depois da vírgula vem o quê? Nine o quê? Hundred. Depois vem o quê? And. And. Depois do and vem o quê? Nine. Nine. Natália e Nivaldo. Nine. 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 Parece alemão, né? 9999. Que número é esse último aí? 9999. Até quando eu falei que vocês iam aprender a contar? Tem segredo, gente. Eu odeio escola quando eles dividem. Olha, o aluno na sexta série vai aprender até 50. Ah, na sétima série aprende até 100.
Ah, na oitava série, aprende até 1000. É ridículo isso. É que nem eu falei pra vocês no outro dia. É a mesma coisa que eu tinha ensinado a de bicicleta e falar, na primeira série eu ensino isso, ano que vem eu ensino isso. Entendeu? Não tem segredo pra montar os números em inglês. Na realidade, conquistar na lousa, é que eu falei vocês 9.999 por causa do tempo. Mas na realidade, conquistar na lousa, se quisesse, daria pra contar até 999.999. Até um número antes de 1 milhão. Porque se eu quiser falar, por exemplo, 50 mil, como é que é 50? 50, como é que é 1000? 1000. Se eu quiser falar 200 mil, como é que é 200? 200,000. 200 mil. Né? 200 não é 200, 1000 não é 1000. Se eu quiser falar 500 mil, 500 mil. 500,000. Não tem segredo. É só você montar com o que está na lousa, dá para contar até 999 mil. All right, people? Thank you. Semana que vem tem mais. Bye, bye.